Fala, Bernardo. Boa tarde. Tudo bem? Então, como prometido, a gente vem trazer a análise de desempenho do seu último jogo contra o Boca Juniors, tá? Antes de mais nada, meu nome é Eliezer, tenho 36 anos, minha formação é como treinador de futebol e analista de desempenho. Além de eu ser professor de educação física, com dois cursos, o da CBF e o da ATFA, que é um equivalente à CBF, só que da Argentina. Também sou de Belém do Pará, assim como você. Morei na Cremação, morei na Batista Campos, e meu último bairro aí foi na Sacramento, antes de me mudar para cá, para Fortaleza. Sou casado, tenho duas filhas, e a minha pretensão hoje é ajudar jogadores com análise de desempenho, além do meu trabalho paralelo como treinador. Tá bom? Então, sem mais delongas aí, vamos começar ao que a gente vê, tá bom? Bernardo, esse aqui é o controle que eu faço, aqui tem todos os lances seus do jogo, dos seus amigos, de equipe, no caso em especial o Henrique e o Cavani Bonatti. Né? E aí a gente separou alguns lances para falar com você, principalmente no que se refere a acabamento. Cara, foi um jogo muito seguro, muito tranquilo da parte de vocês. Vocês conseguiram envolver muito a equipe adversária. Não, principalmente no primeiro tempo, vocês construíram muitos gols de pé em pé, através de organização ofensiva, um jogo apoiado, legal. E aí é um jogo que te favorece muito, cara, porque a equipe de vocês, ela tem um jogo por fora muito forte, principalmente com o Cauã. No segundo tempo, você já não precisava fazer tanta força, porque o Boca ele tentava sair jogando de uma maneira desorganizada e restava a vocês os contra-ataques. Não que isso tire o mérito de vocês, porém a complexidade para realizar isso ela foi menor comparado ao primeiro tempo. Como eu já disse, no primeiro tempo vocês tiveram que elaborar mais as jogadas. E já no segundo, o Boca Juniors ele passou a ter mais dificuldade para sair jogando. E virou um jogo muito deles saindo jogando, perdendo a bola no próprio campo deles, vocês recuperando, tentando fazer o gol. Tá? E aí a gente traz alguns lances para vocês, para você, na verdade, que é em relação a último terço do campo. Vamos começar pelo gol. No gol, você percebe aí uma ação de preenchimento de área, né? E nessa ação de preenchimento de área, eu quero chamar a atenção para um movimento que você faz, que é um movimento interessante. Você tem que estar atento sempre a fazer esse tipo de movimento. Primeiramente, obviamente, ao invés de estar na linha da bola, está um pouco atrasado. Ou seja, enquanto a bola ela já está aqui na faixa mais escura, é interessante que você ocupe essa faixa clara aí do campo, tá? E atacando o primeiro pau. Quando você ataca o primeiro pau, tem duas opções. Ou você vai conseguir desviar essa bola para o primeiro pau, tá? Aqui no canto do goleiro, ou você pode furar. Para quê? Para que esse cara que está na marca do pênalti, ele possa chegar batendo. Não foi o caso, ele demorou, acho que podia ter batido de primeira, ou ter feito de primeiro o passo nesse segundo cara. Esse mapeamento de área, ele é perfeito. Ele é muito bom. Então, prossegue com isso, tá? E aí, no segundo ponto, você foi muito esperto no lance, porque você ocupou a frente do zagueiro, conseguiu ficar entre ele e o gol. O zagueiro acabou sendo vencido por isso, e você conseguiu até cavar um golzinho ali. Parabéns pela inteligência, parabéns pela esperteza. Mais um lance de localização de área. Vamos dar uma olhada aí, ó. Dessa vez, aqui pareceu ser mais um contra-ataque, se eu não me engano. E nesse momento aqui, ó, esse momento de um contra um dentro da área, sempre é importante que você faça o quê? Você saia do raio de visão desse seu oponente. Ora atacando para a direita, ora atacando para a esquerda, né? E aí, tem um lance parecido com isso. Tem um lance parecido com esse. Aqui, vamos lá.
Então, uma situação de contra-ataque também, né? E aqui é que mora uma situação. Cara, nesse tipo de situação, esse cara ele acabou ganhando espaço primeiro que você. Então, é como se vocês estivessem disputando esse pedaço do campo aqui, ó. Esse pedaço mais claro. Ele chega primeiro e aí você vai para trombá-lo. E é válida essa forma, tudo bem? Só que lembra que você está visando o profissional. E numa situação dessa de como jogador do profissional, entenda que você vai encontrar muitos zagueiros iguais ou mais fortes que você. Então nesse momento a gente sugere um outro movimento. A gente sugere o um movimento de desmarque. Ao invés de você ir para ganhar na força, você já começa a treinar o desmarque. Ameaça que vai atacar ele pela direita e corre para a esquerda. Olha como estava o goleiro lá. Então, quando você faz esse movimento que eu estou lhe sugerindo, você ganha duas vezes. Você tem duas vantagens. A primeira é de sair desse contato com o zagueiro. E a segunda, o goleiro não vai conseguir correr para fechar mais o segundo pau. Beleza? Outro lance que eu queria que você observasse é em relação após o momento que você rouba uma bola. Essa pressão aqui desse 4-2-3-1, ela é interessante porque o zagueiro ele se sente obrigado a mandar essa bola por dentro. E quando você, como zagueiro, manda essa bola por dentro, você está dando a oportunidade do adversário antecipar esse passe, que é o que acontece nesse lance. Nesse momento, repara que não, ele não tem opção de lateral. Os dois zagueiros estão relativamente bem abertos. E aí você força esse cara a jogar por dentro. Não que ele joga por dentro. Ah, não, ele tinha essa opção até como lateral aqui, né? Mas beleza. E aí, no que ele joga por dentro, eles ainda estão abertos. E essas equipes, cara, elas não têm essa harmonia, essa sincronização de fechar rapidamente num momento como esse. Talvez o Remo, a Tuna tenham esse treino, né? Conheço os treinadores de lá. Então, nesse momento, o que que você pode fazer? Ó, esse facão, cara, tem que ser para dentro, velho. Não pode ser para fora. Porque para fora tu vai ser um cara que vai dar opção para alguém fazer o gol. E não você o cara de fazer o gol. Então, aqui nesse momento, ó, ao invés de você fazer esse movimento para fora, que não é ruim, tá? Eu tô já vislumbrando você buscar a situação de fazer o gol. Então, nesse momento, ao invés de fazer esse facão para fora, já faz para dentro. Já passa na frente desse cara aqui, para não entrar impedimento, e pede essa bola por cima. Combina isso com o 10, com o 8, né? Com o Henrique, com o Cauã, com o camisa 10, que eu esqueci agora. Beleza, cara? Então, velho, tem muita coisa pra gente falar. Mas eu deixei só uma amostra aí de como a gente pode evoluir o teu jogo, que você possa ser artilheiro desse campeonato. Tá bom, meu irmão? Um grande abraço, espero que você goste e queira continuar com o serviço. Valeu, abração!